campeón nacional en título, Marta Nunes, recordista nacional. Saiu a Marta! Bora! Cruza o pé, vem para a reta da meta! Vamos, Marta! Vamos, Marta! Monta Xerico entra na última volta e ganha ela! Velocidade extraordinária desta menina! Velocidade incrível desta rapariga! Aí vamos a ver, a atleta mais rápida de Portugal! Até o ano passado! Este